Hoje eu estou aqui com um misturador de chuveiro. Esse aqui é o Banchu. Esse misturador ele tem essa parte do meio que é o desviador e aqui nas laterais você encaixa o registro de pressão quente, fria. E esse desviador serve para você usar com chuveiro e banheira. Às vezes você quer usar um misturador só em vez de dois. Normalmente você tem que botar dois registros, né? O misturador para o chuveiro e um para a banheira. E com esse daqui você vai usar um misturador só, vai usar três acabamentos, que é um para cada registro, o quente e frio, e um acabamento para esse desviador. Esse encaixe é padrão dessa parte do meio, encaixa em todos os modelos, quase todos os modelos da Deca. Só que na linha Polo, na Dream, nas linhas diferentes, a estria é mais fina e as canoplas são mais curtas. Então você não consegue encaixar aqui, tanto que a Deca quando vende esses modelos, ela manda essas peças, no caso esse é o de gaveta, e no de pressão manda uns adaptadores, que são mais curtos para encaixar no registro, para adaptar. Então você tira o castelo, como eu mostrei em alguns vídeos meus, como adaptar, como colocar no próprio registro da Deca. Só que esse daqui do meio é diferente, você não consegue encaixar com esses adaptadores que vem no acabamento. Então você tem que comprar uma peça especial na Deca. Você compra esse kit aqui de adaptador para encaixar nesse misturador. Que nesse kit vem essa peça aqui, essa rosca que vai prender essa haste aqui, ó. E aí vai ficar mais curto, a estria mais fina. E aqui vai ficar mais curto e você encaixa essa peça, que é igual a dos outros acabamentos, para poder adaptar na o acabamento polo. Então a gente vai ter que tirar essa haste e essa peça que encaixa o prensa canopla para poder colocar do adaptador para encaixar o acabamento. Vou mostrar para vocês como fazer isso e como é fácil. Então a gente tem aqui esse adaptador. Ele é o 4686.028. Esse é a referência desse adaptador, que você só vai encontrar na assistência técnica. No caso, eu tenho aqui na loja, porque eu compro na assistência técnica para poder já vender para o cliente tudo pronto, para não ter o cliente não ter o trabalho de comprar comigo e depois ir para assistência para comprar essa peça. Então já consigo vender tudo junto. Aqui você solta essa peça aqui. Soltou. Vai tirar essa haste também. Essa haste você vai girar como se estivesse fechando o registro. Se tiver muito dura para tirar, se você tiver algum acabamento ou com a estria antiga, essa mais grossa aqui, você encaixa e gira aqui, ó, que aí ela já vai sair. Eu não precisava botar alicate aqui para tirar a peça, você tira mais fácil. Então eu tirei aqui, ó, a haste, que ela é bem longa. Olha a diferença de uma haste para outra. Olha o tamanho de uma e de outra. É muito mais longa. Então por isso que você tem que trocar a haste. Porque quando você tem que aumentar, é mole. Diminuir não tem como. Então você tem que trocar a haste para poder resolver. Então a gente vai trocar aqui essa haste e trocar essa peça também, que ela vai ficar mais curta, que ela encaixa aqui, ó. Então você vai primeiro rosquear aqui dentro, você rosqueia no sentido anti-horário, e aí já encaixei aqui, ó. E depois vem com essa peça e vai encaixar. Aqui ela tem rosca aqui na ponta. Então cuidado para quando colocar a chave, tem aqui a parte certinha, ó, para encaixar a chave aqui, esse corte aqui, próprio para encaixar a chave, para dar um aperto. Então eu venho aqui e dou um aperto. Travei aqui o castelo. Travando aqui o castelo, você pode colocar já essa peça.
Dependendo do modelo, essa peça vai ser diferente, que tem peça da Deca que é menorzinha essa parte do encaixe da canopla. Então esse daqui vai encaixar certinho, mas tem uns modelos que são, aí vai mudar a referência. Então na hora de comprar, você tem que saber se o acabamento é esse mais fininho, se o acabamento é esse que tem esse encaixe maior, ou se é o que tem encaixe menor. Você vê até pelo tamanho aqui dentro, ó. Esse é bem maior. Então aqui a gente acerta só a distância aqui. Então aqui a gente acerta só essa parte do encaixe, que é para na hora de encaixar a canopla, esses parafusos Allen não ficarem para cima aparecendo. Então aqui a gente vai pegar aqui uma chave Allen e aí dá o aperto nessa peça. Que a gente vai travar ela para não ficar girando. Então você trava numa posição aqui. Ó, botou retinho aqui. Travei. Que aí a peça não vai ficar girando aqui. Coloquei aqui o acabamento, ó. Essa parte aqui vai encaixar nesse cortezinho aqui, ó, tá vendo? Encaixa certinho. Encaixei aqui. E aí eu vou dar o aperto também do parafuso Allen. Deu aperto aqui, ó, e vou travar a peça. Já está adaptado o acabamento. Com isso você joga a canopla mais para cima ou mais para baixo, regula. E aí você vem com o acabamento aqui. Esse acabamento é importante você usar o batentezinho que vem de plástico. Coloca aqui assim, ó. Que é para não ficar arranhando, encostando a parte do volante na parte da canopla. Encaixou aqui, ó, vai ter uma certa distância aqui, ó, de um e de outro do volante para a canopla não ficar arranhando. E aí você aperta aqui no acabamento o parafuso Allen também. Inclusive, às vezes a pessoa fica reclamando que o acabamento fica caindo, que o acabamento é ruim. Mas na verdade foi mal instalado. Às vezes a pessoa encaixa o acabamento e não aperta esse parafuso. Aí seu acabamento vai ficar caindo. Se seu acabamento estiver caindo, isso acontece muito. As pessoas vêm aqui reclamar que o acabamento não é bom, que não funciona direito, que cai toda hora. A maioria dessas pessoas que reclamam estão reclamando, mas não é defeito da peça. A peça está mal instalada. O parafuso não foi apertado e aí fica soltando. Você puxa assim, sai na mão ou esbarra e ele vai soltando, vai caindo no chão, quebra um pedaço do piso, fica amassando a peça. Então, se o acabamento estiver saindo, procura dar uma olhada aqui, se não tem um parafuso Allen aqui dentro, dá um aperto e aí não vai soltar mais. Aqui você vê que o acabamento já está instalado na parte do desviador. Essa parte do meio, ela serve apenas para desviar a água. Você vai abrir e fechar aqui um registro de um lado e um registro do outro. Vai ter outro acabamento que tem outro registro quando está embutido na parede. E aí você vai misturar a água, abrir a água e misturar. A água vai sair ou no chuveiro ou na banheira. Se você quiser encher a banheira, você vai vir aqui, vai girar essa peça ou para um lado ou para o outro e vai desviar a água. Se estiver caindo no chuveiro, virou para um lado, vai cair na banheira. Virou aqui, vai cair no chuveiro. Outra opção também é quando você tem um chuveiro de teto e quer usar uma ducha manual. Chuveiro de teto com ducha manual, o ideal é que você use um desviador desse, ou um monocomando com quatro vias, que é o monocomando com desviador, ou esse misturador com desviador, que você vai girar aqui e vai desviar água para o chuveiro ou para a ducha manual. Na verdade, assim, se você quiser usar dois pontos de água, você bota um desviador desse. Independente de que seja uma ducha horizontal, ou uma ducha manual, ou no caso a banheira, você vai ter vai ter um misturador para dois pontos de saída. Você desvia para um ou para outro.
E importante é sempre quando você usar o desviador, é que você tenha boa pressão. Que se tiver baixa pressão, normalmente o pessoal pede entre 5 e 8 metros de coluna d'água para ter um bom funcionamento do desviador, para funcionar legal. Então, sempre que usar um misturador desse, tem que ver a pressão de água. Se você tiver pouca pressão, talvez não funcione tão bem. E o ideal é ou você pressurizar ou só instalar se tiver muita pressão. Senão fica melhor você usar um misturador para o chuveiro e um para a banheira, um para o chuveiro ou para a ducha manual. Usar separado o misturador se você tiver baixa pressão. Não usa esse. Então, acabamento montado. Se você já tentou encaixar uma vez e não conseguiu, essa é a forma de você adaptar no desviador, porque não é o mesmo reparo que você usa, não é o mesmo adaptador que você usa do registro do chuveiro. É diferente. Obrigado por assistir mais um vídeo. Se inscreva para participar do canal, deixe seu comentário, deixe seu like. Compartilhe o vídeo no grupo do WhatsApp, compartilhe no Facebook. Ajuda a divulgar o canal. Grande abraço!